de novo. Mas vamos lá ativá-la. Tá muito boa. Caraca, gente. Meu gatinho. Cadê do meu amor? Quer não? Agora. Ai, meu Deus, tá grudando. Quer dizer, tá pegajoso. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, né? Se inscreva no canal e ative o sininho das notificações para você não perder nenhum vídeo. Então, peraí. Gente, olha a minha slime e a dele, ó. A dele tá grudando um pouco, porque a minha fez um pouquinho de hora que eu tô fazendo. Então, tchau. Tchau e se inscreve. E dê o like.